Olá pessoal, acabei de fazer um vídeo aqui, ó, onde que um rapaz é de São Paulo, vim provar pra ele que esse carro, igual aquele ônibus que tá lá, ó, não pode subir à esquerda, onde tá passando aquele rapaz ali, ó. Aí fiz o vídeo, eu vou estar mandando pra ele, né, porque ele é de São Paulo e... Aí fala que ali pode subir. Aí eu mostrei pra ele, tirei as fotos. Depois vocês deixam o comentário aí, se quiser falar alguma coisa pra ele, você que é de Barbacena. Mostrar como é que é o trânsito aí. Agora já pensou se eu tiver que provar meus vídeos, provar tudo que eu tô fazendo, hein? Igual muita gente que passa sinal vermelho. Aí eu tenho que provar aquilo que não passou. Que doideira, rapaz. Vou ter que ir mais rápido, tá querendo chover, tá chuviscando também. Sinal tá aberto pra moto passar e tá fechado aqui, dá pra, mas só que o pedestre tem que olhar, né? Tem que ficar de olho. Talvez tá sempre olhando. Porque tá fechado pra mim, mas tá aberto pro rapaz. Vou mais rápido um pouquinho, pessoal, por causa do. Tá querendo chover. Eu vim aqui à toa só pra fazer esse vídeo. Descer aqui agora o Morro da Forca. Vou ter um São Pedro de novo comprar pão. Uma compração de pão. Beleza, deixa eu ir por aqui. Tranquilo. Passando a Yamaha primeiro. E lá eu vou encerrar o vídeo. O meu KineMaster tá com uns problemas onde eu gravo os vídeos, né? Vamos ver se ainda consigo gravar alguma coisa, renderizar algum vídeo. Vou passar aqui agora. Então começou a dar, tem uma taxa lá do KineMaster. Vamos ver se começa, continua gravando os vídeos. Eu agora que tô subindo as visualizações, eu tô mandando. Tô mandando um monte de vídeo. Aí eu vou ver qual que é. Passando aqui no pontilhão. Vou lá na Yamaha. Yamaha Motos. Só por aqui. Com sede já, hein? Fechou, passou o sinal, né? Eu só passo se tiver verde. Uma chegadinha aqui na Yamaha. Deixei uma, ó, aquelas bombas de lavar a moto ali. Ver se o meu amigo Hudson, se ele conseguiu arrumar. Aí eu já vou encerrando o vídeo aqui. Depois eu faço outro. O meu negócio aqui é tá fazendo vídeo aqui pra vocês, fazendo um vídeo legal,
e já mandando um salve para todos os inscritos do canal. Vou entrar aqui agora. Agora dá para ir sem abusar, né, pessoal? Só eu vou dar uma paradinha aqui agora. Um abraço a todos, fique com Deus, valeu, tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo indo lá na padaria. Abraço, fica com Deus, valeu e é nóis.